ser um mago, ter poder herdado, preferia ser Saiyajin. Ser um meio humano raro, que ia avançado, sair exterminando Oni. Entre o caderno encontrado no mar procurado, prefiro ninja no Kenin. Um cavaleiro sagrado, doutor renomado, se lenda foi o que escolhi. E se pudesse escolher entre ser um herói e viver o maior vilão, ser Goku ou ser um Madarão, qual seria sua opção? Ser um prodígio com habilidades quase inigualáveis, sempre em ascensão. Vou mostrar que tem motivação, e pode levantar só com superação.